Bola, arrancando aplausos do torcedor, chamada defesa que vai pra foto, né? Fica ali, ó, pra imagem. Olha o mergulho do Luiz Guilherme, hein? Grande defesa do goleiro brasileiro. Extraordinária defesa do Luiz Guilherme. Por isso vai ter a sorte o Brasil nessa cobrança de escanteio. Saiu bem, Luiz Guilherme. É verdade, Luciano.
año pasado, gran portero Luis Guillerme,